Primeira leitura. Carta de São Tiago. Meus irmãos, não haja muitos que queiram ser mestres. Sabeis que nós, os mestres, estamos sujeitos a julgamento mais severo, pois todos nós tropeçamos em muitas coisas. Aquele que não peca no uso da língua é um homem perfeito, capaz de refrear também o corpo todo. Se pomos um freio na boca do cavalo para que nos obedeça, conseguimos dirigir o seu corpo todo. Reparai também nos navios. Por maiores que sejam e impelidos por ventos impetuosos, são, entretanto, conduzidos por um pequeníssimo leme na direção que o timoneiro deseja. Assim também a língua, embora seja um membro pequeno, se gloria de grandes coisas. Comparai o tamanho da chama com o da floresta que ela incendia. Ora, também a língua é um fogo, é o universo da malícia. Fazendo parte dos nossos membros, a língua contamina o corpo todo, e atiçada como está pelo inferno, põe em chamas a roda da nossa vida. Com efeito, toda espécie de feras, de aves, de répteis e de animais marinhos pode ser domada e tem sido domada pela espécie humana. Mas a língua, nenhum homem consegue domá-la. Ela é um mal que não desiste e está cheia de veneno mortífero. Com ela bendizemos o Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à imagem de Deus. Da mesma boca saem bênção e maldição. Ora, meus irmãos, não convém que seja assim. Palavra do Senhor. Tiago continua a passar em revista a causa mais profunda dos problemas eclesiais do seu tempo. Hoje se detém a tratar do controle da língua. É coisa bem difícil. Mas é, sobretudo, das qualidades daquele que pretende ser mestre que o apóstolo trata. Os mestres gozavam de grande estima, tanto na sinagoga como na igreja. Por isso, havia quem pretendesse sê-lo, sem ter as devidas qualidades. Tiago sublinha grandes responsabilidades daqueles que eram considerados os autênticos intérpretes da lei e da vontade divina. Os doutores devem controlar a própria língua. A fé manifesta-se nas obras, mas também nas palavras. Falar com verdade e coerência são sinal de uma fé sincera. A severidade do juízo sobre as palavras de que nos será pedida a conta é sinal da importância da língua, cujo bom uso é sinal de perfeição, entendida como autocontrole e como correta relação com os outros. Os exemplos do freio e do leme aplicados à língua são eficazes. Como eles, a língua, órgão bem pequeno, pode guiar o homem. A língua descontrolada torna-se terrivelmente destruidora. A ambiguidade da linguagem é como um fogo, uma chama infernal que, quando penetra em nós, destrói a nossa vida. É impressionante a veemência com que o apóstolo apresenta o aspecto negativo da indomável língua, chamada rebelde e carregada de veneno mortal. É um verdadeiro espanto que com a mesma língua possamos bendizer a Deus e amaldiçoar os irmãos.